Olá, pessoal! A palavra de hoje é inovação! E tem uma empresa que chegou para inovar e sacudir a indústria do multinível! Se você, líder, tem buscado por segurança, produtos de qualidade, um plano que bonifica muito e gestão corporativa competente, preste muita atenção neste vídeo que ele é para você! Com mais de 10 anos de mercado, a Marita volta a dar o que falar na venda direta. A empresa inovou recentemente com uma pontuação agressiva nunca vista antes no mercado nacional. E para completar, a Marita acaba de lançar uma linha exclusiva de suplementos alimentares, contrariando as empresas atuais movidas a perfumes e chás, sem nunca antes ter atrasado um saque e sempre cumprindo o que promete. A Marita vem fidelizando clientes e distribuidores com linhas de produtos exclusivos e sempre voltados para a saúde e bem-estar, com seu carro-chefe, o Café Marita 3.0. Focado no emagrecimento, já ajudou milhares de pessoas. Tem também uma linha de produtos ozonizados. A empresa tem há anos os melhores produtos do mercado, buscando sempre os melhores ativos e produtos para seus clientes. O presidente, senhor Nilson Odorizzi, é um veterano de carreira no multinível e anunciou recentemente que a Marita ainda vai ter grandes lançamentos de produtos ainda este ano. Com um novo plano de negócios matador lançado recentemente, a empresa está pagando um ponto para cada real investido e está chovendo distribuidores, mais de 489 graduados neste novo plano. As novidades não param por aqui e nós iremos voltar em breve para anunciar mais notícias da Marita, que promete ser uma forte candidata à empresa revelação deste ano. E para você não ficar de fora, clique agora no link abaixo na descrição do vídeo e saiba em primeiríssima mão tudo sobre este grande fenômeno. Em breve nós iremos voltar com mais novidades. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever em nosso canal. Beijo do News!